Boas disputas e condições perfeitas marcaram a 6ª Copa Veleiros de Monotipos, que aconteceu em Jurerê, no Iate Clube de Santa Catarina, Veleiros da Ilha. Depois de 2 meses de intervalo após a última etapa da Copa Veleiros de Monotipo, esperando acabar a parte mais rigorosa do inverno, os velejadores voltaram ao mar nos dias 6 e 7 de agosto para a disputa da 6ª etapa da Copa Veleiros de Monotipos, na Raia de Jurerê. A gente conversou com a flotilha dos gaúchos, a gente vai correr o estadual deles e eles vão correr o nosso. Tem que aproveitar todas as regatas do clube para deixar o barco certinho, todo medido, para alta temporada. Dias de competição foram 5 regatas com largadas ao meio-dia e 11 horas da manhã. A etapa da Copa levou à raia mais de 40 velejadores. A gente agora conseguiu montar a raia para um vento nordeste, 50 graus. O vento é fraco ainda, mas já dá para fazer uma velejada legal, deve ter alguém 8, 9 nós, 8 nós de vento. Participaram da disputa as classes Optimist, Laser e Snipe. O árbitro da regata dessa 6ª etapa explica qual a diferença entre as classes participantes. A primeira classe que largou foi a categoria Optimist, que é o barco de iniciação à vela, né, as crianças de 8 a 15 anos. Apesar de ser um barco escola, ele também é muito técnico, tem campeonato estadual, nacional, mundial. É uma flotilha bem grande aqui no estado, chega a ter 30 ou 40 barquinhos desses. Bom, na classe Laser, é um barco também tradicional, tem no mundo inteiro, talvez seja o barco mais numeroso, né, pelo mundo. É velejado em 3 tipos de laser, o laser standard, o laser radial e o laser 4.7. Laser a gente larga todos os 3 tipos de laser juntos e depois do resultado a gente separa. É um barco muito esportivo, eu diria assim, né, exige muito do velejador. É uma academia flutuante, né, tem que mexer muito braço, perna, abdômen e tal, tem que ser meio atleta. Se quiser velejar bem no laser. É, a terceira classe que largou hoje é a classe Snipe. É um barco de 2 velejadores, né, timoneiro e proeiro. Um barco de 2 velas e ele tem muito pouco, praticamente todas as regulagens, né, que se usa nos veleiros. A Copa Veleiros de Monotipos é dividida em 10 etapas, que acontecem ao longo do ano. O próximo encontro será nos dias 24 e 25 de setembro. A organização do evento é do Yacht Clube de Santa Catarina Veleiros da Ilha. O esportivo mais veloz da América Latina é fabricado no Brasil e no próximo programa você vai conhecer a radicalidade que é o Force One. Entra aqui com a gente, vamos com a gente curtir essa navegada que vai ser forte. Aqui tem que segurar, amigo.
voando, galera, tá voando, olha o barulho desse motor. O Batata tá fazendo as curvinhas boas agora! E o Nautic Companhia de hoje fica por aqui. Não deixe de nos acompanhar também nos horários alternativos. E através do nosso site, você pode mandar sugestões de matérias e entrar em contato conosco e também através do nosso Facebook. Um beijo e até a próxima semana! The shit, and I love that.